cidade do Sérgio? Nada. Ainda entra de pé, viu? Falar isso com ele, eu vira tudo. Tirou um pocego danado. Agora, que, cara, agora é fazer bacalhau. Bacalhau não sei o quê. É, pessoal. Porco. Se visse mesmo. Chega no lugar, você vai. Não, Juan. Secretário, tudo bem? Comandante, tudo bem? Parabéns pelo bom trabalho. Pois é. Antes tinha umas mantas que estavam caindo, né? Consertou. Tem um negócio lá da